Convidamos amigos, estudantes, familiares do Colégio Estadual Jardim América para a Mostra de Artes da Diversidade que já está acontecendo no Colégio Estadual Jardim América, e você é nosso convidado de honra. Venha comparecer, teremos a mostra de vídeos, músicas, poesias, oficinas, exposições de desenhos e apresentações teatrais. Contamos com a sua presença. Venha assistir! Olha o que ele faz com as mulheres.